19. Acende a luz pra mãe. Dia 19, se prepara. Assim. Essa hora eles vão estar brincando, Denise. É. E eles vão estar com a minha casa, viu, Pai do Céu? Que tal nós irmos andar de trem aqui todo mundo? Tá, mas... A gente vai a pé daqui até na... Ah, tá. E aí você vai sair lá, sem meu pai. Ah, não quero escutar. Cagão. É, eu concordo com você, meu. Ah, obrigada. Você viu como ele é, né? Eu vi. Ai, tá tão bom você. Ele chega, sabe? Ai, preciso me banhar. Já reparou? Já. E também... eu vi, eu já reparei, né, que dia 19 as crianças vão estar aqui. A Ana Lima está assistindo Maria Clara e JP. E o meu computador ainda vai dar no concerto. Sabia? Dia 19, meu computador ainda vai funcionar no concerto, sabia? Às vezes não, filho. Ah, eles não vieram ficar hoje. Então, tem amanhã e tem quarta.
Thank you.
O curso, você tá filmando ali?